lembra da Jéssica, da... Lembro. Ah, daquela menina que sofreu, que não, aqui ela já Jéssica, vinha com depressão. A Jéssica é a mãe, né? A Jéssica é a filha. Também, então tem o mesmo nome da mãe, né? Porque a mãe, aliás, é a Jéssica mesmo, né? Porque a mãe da Jéssica, eu vi essa notícia aqui, eu achei interessante, porque ela é a primeira. Polícia ouve primeira testemunha em inquérito sobre a morte da estudante mineira. Quem vai ser a primeira que vai ser ouvida? A mãe. A mãe. É porque ela vai dizer a situação da filha. A que mãe de Jéssica Canedo. Que a filha de estava depressiva e que inventaram a história de um romance que não existiu com o Whindersson Nunes. Enfim, essa garota que já vinha de uma depressão. Começaram a atacar a garota de forma feroz. Manoel, vê se você consegue colocar. Ela é linda, essa menina. É, uma menina bonita. Você consegue colocar essa imagem? O problema é o seguinte, aí, sabe, Vanderlei? Esses ataques que são feitos. Mas na essa internet, menina sofreu tudo isso? Já não, deixa eu explicar a você. Inventaram um romance, inventaram uma história. Tem a turma do tribunal da internet que julga, condena isso. E é impiedosa. Isso eu conheço. Exatamente. Não é? Bem cruel mesmo. Aí, resultado: o Whindersson Nunes negou o romance, não é? Enfim. E aí começaram a atacar a mina de forma cruel. Teve um site que começou a publicar direto. É como aquela coisa de você fazer o cruzamento pro outro chutar. Não, mas o Whindersson, ele falou que o rapaz lá do site procurou por ele e tal, disse, e o Whindersson achou que ele não fosse por fazer a publicação. Mas publicou. Dessa notícia mentirosa, né? Isso, Mas aí ele foi à procura de quê? De likes. De likes. É porque o que interessa hoje é like. É aquela coisa, mas eu não fiz nada. Não, você fez o lançamento. Fez. O lançamento para as pessoas chutarem a bola. Ou seja, você é culpado, também é culpado. Agora, o que está acontecendo já é um ataque também feroz contra esse rapaz do site. Então, tá difícil. Tá difícil. Tá complicado. Olha, o que eu achei aqui, uma coisa que não concordei muito. O delegado que comanda o inquérito sobre o caso em Araguari informou que a mãe de Jéssica será a primeira testemunha ouvida no processo. Depois, a Polícia Civil vai avaliar se outras pessoas também deverão prestar depoimento. Não é avaliar. Você tem que chamar. Você tem que, na verdade, buscar, a Polícia Federal busca pelo IP, quem são as pessoas que atacam na internet. E isso tem que ter um fim, gente, porque você não pode. Tem que ter um fim. Você tem que, o que coração é esse? Você chegar na internet porque você não gostou de certa coisa, você atacar aquela outra pessoa sem nem você conhecer, sem saber do caráter da outra pessoa, sem saber do sofrimento que aquela pessoa tá passando, se tá passando ou não. Como é que você faz cruéis, isso? Mas são cruéis. É muito cruel. O Whindersson, ele usou as redes sociais essa semana para lamentar a morte. E no vídeo ele propõe ainda a criação da Lei Jéssica Vitória para a regulamentação de perfis nas redes sociais. É o que ele realmente quer iniciar o movimento para ver se contribui para a gente criar uma lei chamada Jéssica Vitória para aprimorar a legislação brasileira com esse jornalismo não oficial, que é muito perigoso. Tem gente que tem muito seguidor e diz que não é uma coisa oficial, mas é uma coisa que impacta de verdade milhares de pessoas, disse o Whindersson. Agora, sabe o que acontece também, que a gente percebe em rede social, em alguns sites, que são loucos, eles ficam babando, é como cobra, por like. Então, eles botam assim, pegam a notícia que sem apurar, sem investigação, é aquele negócio, assim, ouvi dizer, ouvi falar, aí coloca, pô, aí começa a chuva, aí a pessoa vai desmentir. Aí depois ele coloca, depois, mas o destaque não é tão grande. Porque aí a cacetada já foi maior, e aí o estrago já foi maior. Isso já fez muitos casais se separarem. É uma irresponsabilidade. Você tem que divulgar depois que você investiga. Exatamente. Cara, antigamente nós tínhamos jornalismo investigativo, que você se aprofundava. Isso. Cada ia buscar a verdade. Exatamente. Lá embaixo. Ouvir os dois lados. Os dois lados. E ele perguntou, ele teve contato com o Whindersson, perguntou: Whindersson, você mesmo namorou assim essa menina e tal? Ele: não, nunca, não conheço essa menina, não sei quem é essa menina. Ele vai e publica mesmo assim. E que forma publica? De uma forma que dá a entender que a garota estava querendo se promover às custas. E aí, a internet é impiedosa. As pessoas são assim. Elas querem meter o cacete. Elas querem ver a desgraça pegar fogo. Pronto, aí a coitada já vinha de uma depressão.
já estava na depressão, não aguentou, não suportou a enxurrada de críticas, porque não são bem críticas, é uma esculhambação. É. Uma esculhambação. Ninguém... E a depressão. Quando eu vi essa menina, rapaz, é uma... Menina linda, tá aí, que tem que estar acompanhando na internet. Que coisa linda, rapaz. A depressão é uma dor que a pessoa sente, que é uma dor que vem da alma. Então você deve ter muito cuidado quando você faz uma crítica para uma pessoa. Eu não gosto de saber o que está acontecendo. Porque eu perdi uma filha da minha irmã. Depressão. Sim. É por essas coisas. E ela. Qual a idade dessa menina, essa Jéssica? 22 anos. Não é uma criança, você, mas é uma pessoa adulta. Minha mas irmã, 17. É. 17 anos. É uma pessoa adulta, mas quando você está com problemas e você recebe uma pancada dessa, aí é difícil, você junta o seu problema com a pancada que você está recebendo, que você nesse momento de depressão está precisando de apoio, de abraços, de afeto, de amor, de carinho, de solidariedade. Tudo que você imaginou. Tudo que ela não recebeu. Ela recebeu pancada, para ela que já estava depressiva, ela resolveu tirar a vida. Eu acho que parece que tem uma matéria no Congresso que vai entrar para regularizar essas coisas. É que os deputados estão pedindo, inclusive, que sites sejam punidos. Tem que ser, enfim. Gente. Eu sei que o site já perdeu 1.100.000 seguidores. Eu não vou aqui. A advogada que estava defendendo o site já saiu do caminho, disse que não vai defender por causa da fake news. Eu não vou aqui fazer julgamento também, que seria impiedoso. Mas espero que a consciência de cada um, a partir dessa publicação, fato. Desse fato, a consciência desses sites que vivem de fofoca e vivem pisando, sabe, na cabeça das pessoas, que as pessoas ganhem consciência, porque, gente, tá demais. Não, fazendo, as pessoas fazem julgamento como se fossem as pessoas mais certas do mundo. Sabe? É. Não, eu sou certa. Eu sou dono da verdade. Eu tenho caráter, você não. Você não tem caráter, não. Não, nem me conhecer. E é assim, sabe, Rose? Você, Rose Farias, você é uma pessoa famosa, vou colocar aqui. Aí você vai, ajuda, pega 100 cestas básicas, aí vai ajudar 100 pessoas carentes. Alguém pega uma foto e publica. Você não pegou foto, você não tirou foto nenhuma, mas alguém publica. Você é uma pessoa famosa, aí sai na internet. Querendo aparecer, Rose Farias, dá cestas, não sei o que, papá. Aí o pessoal começa. Isso é uma cachorra. É, desse isso jeito. Isso não mesmo. Vale nada. Isso é uma safada. Bem assim. Quer se promover. Olha a cara dela, olha a cara da bandida. Tentando se promover com a miséria do povo. Isso nunca jeito. Fez nada com ninguém. Olha essa metida. Nunca gostei dessa mulher. Sem nunca ter visto. É verdade. Aí eu fico olhando, meu Deus do céu. As pessoas são cruéis, implacáveis. Pô, você não conhece a história da pessoa, não sabe pra você julgar dessa forma. É. Mas eles fazem isso. Infelizmente, o mundo tá desse jeito mesmo. Sabe agora, que lembra? A Idade Média, a Inquisição. É a Inquisição, isso mesmo. As pessoas julgavam, condenavam. Agora tenha cuidado, porque o golpe que você dá hoje, a pancada que você pode dá hoje, você vai receber lá na frente. Porque a vida é assim. A vida é assim, você faz hoje, amanhã a vida lhe dá de volta. Se você faz o bem, a vida vai lhe dar o bem. Se você faz o mal, a vida vai lhe dar o mal. E aí as pessoas vão lhe dar como? Muitas vezes em forma de uma doença incurável. Muitas vezes em forma de um acidente que... Mas hoje as pessoas não estão, eu acho que não tem várias formas da vida cobrar, não estão nem aí, não estão nada. Então, pessoal, hoje em dia que querem realmente tá complicado. Ver a ruína do outro, né? A desgraça do outro. Eu não sei por quê. Até porque... Por que tá existindo, meu gente? Até porque tem uma parte de uma parcela da população doente. É. Tá doente, parcela da população doente. E aí tem uma parcela de pessoas que estão doentes de ruindade. Quer ver uma coisa que a gente... Que só quer ver o mal do outro. Que a gente tem que falar o mal aqui. Está implantado, por exemplo, nela. Vanderlei é um cidadão, paga os impostos, é responsável, não deve a cabeça a ninguém, mas o Vanderlei não pode ter um candidato, porque se tiver e não for do seu agrado, ele já passa a ser bandido, safado, picareta. Isso é um cachorro sem vergonha. Olha, do pior, se não for do seu agrado. Se for do agrado seu, é lindo demais. Olha, que caba bom. Esse é muito bonito. Esse é fantástico. Agora, se não for do seu agrado,
olha, caceta. Aqui, por exemplo, se a gente fizer um comentário aqui elogiando determinado candidato, aí é, o cacete vem. Vem com força. Vem a turma dos doentes. Vem a turma dos doentes. Ora, bola, você tem direito de gostar de alguém. Você não é obrigado a gostar do meu candidato. Você vai gostar do seu candidato. Não é? Mas hoje em dia tá difícil. Não e pode isso, ter nada. E isso não vai fazer ninguém mudar. Nada. A gente pode conviver, isso. Gente. Com inteligência. Isso se chama democracia. Inteligência. É. Sabe? Eu gosto da Rose, mas eu tenho que respeitar o direito da Rose, a opinião da Rose, a questão a Rose gosta das músicas que ela gosta, gosta dos candidatos que ela gosta, porque ela tem vida própria, ela respira, não é uma ameba. Aí você quer julgar as pessoas com um fantoche, como se fosse uma ameba, que tem que pensar da forma que você pensa, que fosse uma catenga. Ora, hoje está difícil de viver. Está muito complicado. Está complicado. Tá difícil. Eu já pensei até em sair de redes sociais, sabe? Porque não, eu. Sinceramente, tá chato demais. Eu gosto de grupo. Tem uma frase que identifica bem: quanto mais conheço os homens, mais adoro os animais. Quanto mais conheço os homens, mais adoro os animais. Mas eu ainda continuo gostando dos homens e das mulheres também, viu? Ainda continuo, gosto dos animaizinhos, todo mundo junto, e ainda acredito que tem muita gente boa, né? Que acaba aí cobrindo essa maldade. Esse fato aí que o Vanderlei leu agora há pouco. Uma família. Aí você não vai discutir herança, não vai dialogar, você não vai ver, sabe, não deu certo, vamos pra justiça, vamos dialogar na justiça, acho, então. Eu acho que nem deveria vamos ser matar justiça. Todo mundo, né? Eu acho que deveria as pessoas se unirem, sentarem, fazer uma mesa redonda. Ó, gente, como é que a gente vai fazer? Pois é. Ó, tem tanto, tem isso. Vamos fazer o seguinte, vamos vender tudo, dividir cada um com sua parte e acabou. Ah, não, mas eu quero essa casa. Tudo bem, você fica com a casa, você dá a parte do outro, pronto, né? E já fica. Tem que ser no diálogo. Agora você, não aceito não, você não merece isso não, vou lá, vou pegar uma arma e vou lhe matar. Ah, por favor, não infelizmente. É? Infelizmente. Mas infelizmente tá acontecendo. É um novo tempo, né? É verdade. E um tempo não muito bom. Tenha cuidado. É, que não